então pegando esse exemplo do trem azul, eu desenvolvi esse arranjo. Primeira coisa foi mudar o ritmo, então a levada fica um shuffle, né? E a original é em compasso quaternário simples. Então tem um fato curioso na melodia, que toda ela é feita na sétima maior ou nas sétimas, praticamente. Então os acordes, se eu considerar aqui, ó, Dó com sétima maior, todos também praticamente nesse formato. Lá bemol com sétima maior. Mi bemol, né, com sétima maior. E o Si bemol com sétima maior na primeira vez. Então, olha só a melodia. Então na hora do Dó, vou aqui. Na hora do Lá bemol, Mi bemol e na hora do Si bemol. Então quando eu junto isso aqui, é claro que eu tive que fazer uma adaptação. Se eu tocar sempre na tônica, algum já não vai dar esse modelo, então vai ficar incompleto, né? Então eu busquei aquela linguagem desenvolvida pelo Tony Hortus, os músicos mineiros, com acorde na sua primeira inversão, considerando a sétima maior e a nona. Então esse aqui seria o chamado acorde mineiro. Então a própria ponta já me dá a melodia, né? Esse seria o Dó com sétima maior na sua primeira inversão, o Lá bemol com sétima maior, é um padrão bem conhecido, na sua primeira inversão. Seria uma segunda inversão de Mi bemol, todos com sétima maior, e essa do Si bemol com sétima maior. Então ficou assim, ó. Na segunda vez, só muda o acorde final, que pinta um Ré bemol com sétima maior. Então eu uso o mesmo modelo do Dó, né? E a pontinha tá aqui. Então fica. Aí eu retorno a primeira vez, Dó, Lá bemol, Mi bemol, Si bemol. Segunda vez, da segunda repetição, Lá bemol, Mi bemol, aí pinta um Ré com sétima. E a melodia ainda continua na sétima, só que agora é menor, né? Seria a única sétima diferente. E aí pinta aquele Ré bemol de novo. Então ficaria assim, ó. Muda, tem mais notas. Então, só mantive um acorde, um toque, né? Mudou com sétima maior. O Fá eu considerei um acorde do tipo lídio, um Sol com baixo em Fá, por causa das notas da melodia. Encerrar um Lá bemol com sétima maior, só que ele tem a nona e a terça. Coloquei o mesmo acorde em outro formato, aí o Sol sus e esse Sol com sétima e nona menor, e ainda eu coloco umas inversões de diminuto aqui, do Si diminuto.